Bom, uh, voltando então... Nós paramos do vegetal para falar das influências vitais que os vegetais exercem. Nós sabemos que o vegetal é o primeiro reino da vida e ele absorve muita vida, tem muita vitalidade. E dentro dessa vitalidade, tem vegetais que extravasam o excesso de vitalidade para o meio ambiente e são, assim, vegetais curadores, vegetais que nos dão energia. Por isso que é muito bom o contato semanal com a natureza, pisar na grama, ter contato com árvores, plantas, arbustos, mexer no reino vegetal, plantar, manipular o vegetal, isso é muito importante. Mas também os vegetais têm problemas. Existem vegetais que são contrários, eles são altamente vampirizantes, retiram toda a nossa energia. Por exemplo, vegetais venenosos, eles são complicados. Existem emanações de vegetais como a urtiga e tantos outros que provocam a urticária, que provocam alergias, falta de ar, doenças. Mas os vegetais, eles também são vampirizantes. Por exemplo, um dos vegetais as mais vampirizantes que tem a samambaia. Aquelas folhas com aqueles pontinhos escuros que tem nas folhas são verdadeiras ventosas. E quando a gente fica debaixo de uma samambaia, automaticamente a nossa energia vital é chupada pela samambaia. E ela tem uma estrutura facilitadora para puxar a nossa energia vital. Por isso que a casa da nossa vovó lá cheia de samambaias ou de pessoas que têm samambaias, a gente senta lá é calmo, é gostoso. Porque vai tirando a energia, a pessoa vai enfraquecendo. Vai tendo soninho, vai ficando calminha, vai ficando enfraquecida. Então, o chorão também, ele é muito vampirizante. Mas, normalmente, são plantas venenosas. Tem muitas plantas decorativas, que são altamente vampirizantes. Uma delas, por exemplo, que é linda de morrer, mas é vampirizante. A gente não pode ficar muito tempo dela. As orquídeas. Então, estas que vivem de sanguessuga das outras, que são tipo de enxertos ou tipo de pendentes das demais, depende das outras para viver, porque não tem forças próprias. Elas são altamente vampirizantes. Ela não é criada, ela não é desenvolvida sem essa condição. Então, ela depende de uma energia vital de uma outra planta. Então, o que estiver perto, ela vai chupando também. Apesar da beleza dela. Então, existem plantas vampirizantes, plantas não vampirizantes. E uma pessoa que é sensitiva, chegando perto de uma planta, ela percebe que é, ela é agradável ou é desagradável. Então, tem determinadas plantas que provocam repulsão nossa. E tem determinadas plantas que provocam atração nossa. É uma percepção de isso daí. São as mãos curadoras. Agora, qual é o problema? O problema é não botar samambaia em cima da cabeça ou dormir no quarto com samambaia. Não tem problema nenhum ter samambaia. Ela é vampirizante, faz parte da natureza dela, ela é decorativa, é bonita. Então, deixa a samambaia lá fora, lá no alpendre, lá no jardim de inverno, do apertamento. Então, coloca a samambaia externamente, numa parede, fora, etc. Mas não dentro do quarto. Aliás, nós não devemos ter nada vegetal dentro do quarto, porque à noite, todo vegetal, ele joga gás carbono, no seu processo de assimilação durante o dia, de gás carbônico, durante o dia ele joga oxigênio. Então, à noite, é o contrário, ele deixa escapar o excesso que ele pegou de gás carbônico, retorna o ambiente ruim. Então, não se deve ter plantas dentro do quarto. Muito menos as que são vampirizantes. Existem plantas venenosas que também são totalmente negativas, porque as próprias emanações dela, que a planta é um ser vivo, ela assimila, ela absorve gás carbônico e joga oxigênio para fora. Mas à medida que joga oxigênio junto com esse gás, ela vai jogando também excesso de gás carbônico e isso tudo vai se encorpando com produtos venenosos daquela planta. Então isso vem para o meu organismo automaticamente. Pode ser uma quantidade pequena, mas ao longo do tempo provoca uma infusão influência do mesmo veneno que ela tem. Por isso que a jiboia dentro de casa, no contato muito próximo, não é muito bom. Mas como decoração no lugar externo, no lugar de passagem, não tem problema nenhum. Lírio da Paz? Não, esse é o contrário. Esse é altamente energético. Vitória Régia também é altamente energética, porque tem a própria água. Então, veja, uma vitória régua. Se vocês tiverem um lago na casa de vocês, foi umas vitórias régias, né? Já pensou que delícia. Então, os lírios também têm essa capacidade. A rosa tem essa capacidade, uma roseira. O cravo também. Por exemplo, um cravo. Por que, que o homem usa um cravo vermelho para conquistar uma mulher? Então, a gente dança. Quem é que vai no Francisco Petrone? Acho que só eu. Pelo amor de Ninguém vai. Né? Bom, ali a gente põe uma rosa vermelha aqui no Vale da Saudade lá. É a quarta idade. Aí tem artrite, reumatismo, ali é muleto. Vai dançando de qualquer jeito, né? Vai, vale dançar. Não interessa, do jeito que dança. Mas a hora que a gente dança, põe a rosa, porque a rosa ela provoca os hormônios sexuais. Desculpe, cravo. Então cravo, crava a nossa intenção ali, né? Então, a, a menina dançando, a menina de. <laughs> a menina de do século XVIII. Então o que acontece? Ela vai respirando e começa a ficar excitada com a gente, simplesmente pelo cravo. E o próprio cravo da Índia é um dos maiores excitantes que tem afrodisíacos. Então, mascar um cravo da Índia e dar um beijo dá um resultado, sem o um cravo da outra. São pequenos detalhes. Então, são influências desses produtos. E veja que é possível usar forças vitais na agricultura. Então, é possível usar reiki na agricultura. É, é possível canalizar força vital em cima do próprio vegetal. Existem comunidades, por exemplo, na Escócia, na Inglaterra, onde tudo é grande as plantas são grandes, os frutos são enormes. Tudo é gigante lá, porque eles conseguem canalizar forças vitais. Existem práticas da própria antroposofia, que é a agricultura biodinâmica, através dos adubos naturais, através de determinadas fases da lua, a gente consegue canalizar melhor na data de plantio, ou seja, colocar as forças vitais no melhor momento de crescimento. E aí os vegetais saem fortes, etc. E esses têm muito mais vitalidade para nós. Então, comer um vegetal desse dá muito mais vida do que para nós. Comer uma maçã tirada da árvore, comer uma laranja tirada da árvore, ou recém-colhida, dá uma vitalidade muito grande. Mas Deus o que que fez? Ele é muito inteligente, principalmente os agnisvatas que são as hierarquias que fizeram os vegetais. Então veja uma maçã. A maçã tem em volta dela produtos que mantêm toda a vitalidade de uma maçã. Então veja que ela dura durante um certo tempo. Ela capta energia vital e mantém energia vital. A laranja mantém, a banana mantém. Então a casca de um vegetal tem produtos que mantêm a vitalidade dela. a gente espreme uma uma casca sai aquele produto. Ei, que bobagem isso, não? Mas são produtos que mantêm vitalidade. E tudo isso está no vegetal. Tudo isso exerce influência em nós todos. Por isso que um suco de laranja descascado é uma coisa e com casca é outra. para os agrotóxicos, esquecendo os agrotóxicos, tem muito mais vitalidade que os produtos que segura a vitalidade estão no suco que vai com casca e tudo. Então é muito gostoso, muito bom. E por isso que ele é utilizado nos países avançados. O mais Dica, deixar imerso com carvão vegetal. E é verdade. E também o próprio nariz de ferro, que é isso daí que coloca na geladeira, tem a mesma função. Ele tira todos os odores, todos esses produtos. Então ele consegue absorver. Que Ele é uma espécie de um filtro natural e absorve essas emanações, principalmente de pesticidas. Bom, então os vegetais, eles exercem essas influências. E veja que os vegetais têm produtos dentro dele. E nós recebemos influências incríveis sobre os vegetais. Porque o que que tem dentro de um vegetal? Sabe o que, que tem dentro de um vegetal? Tem prazer. Porque onde que Deus colocou o prazer? No vegetal. Por quê? Porque o animal, que é o reino seguinte, usa o vegetal. E para se alimentar do vegetal, ele tem que sentir o prazer. Capim é gostoso para burro. Não para nós, mas para uma vaca. Então, ela só come capim a vida toda. Então, imagina a delícia que é um capim para uma vaca. Ela come 80 quilos, ruminante. Então, é uma delícia comer capim. Então, os produtos têm o prazer dentro dele E é o prazer que está dentro do vegetal que está acabando com a humanidade. Que são as inas. As heroínas, as as drogas que estão por aí, as maconhas, os craques. Então, o prazer que está no vegetal é o prazer que está destruindo a própria humanidade. E é o prazer que o pessoal busca através da droga, só que é um falso prazer, porque depois que acaba, tem que ter mais, vem na dependência aí se escangalha todo. Mas existe a influência pelo prazer. Então, o vegetal dá prazer. Vocês já viram aqueles que adoram comer? Quando vão lá no quilômetro 18, lá no Frango Cupulenta, eles pegam aquela salada de rúcula. It's <laughs> awful. Nossa, o vegetal. É um, você vê, o, o sujeito até chora de prazer quando come um vegetal. A, o prazer que dá uma fruta é uma delícia. É que a gente não, não se conecta muito com isso, mas é uma fonte de prazer. O prazer está no vegetal. E para nós sentirmos prazeres quando a gente quer, a gente tem que virar um vegetal. Enquanto não virar vegetal, enquanto não ficar paradinho, quietinho e deixar a coisa acontecer para dar o um gritinho, então a gente também não sente prazer. Tem que virar um vegetal para sentir prazer. Bom, animal. Todo animal. Mal preguiçoso, ele é vampirizante. Então, existe cachorro, é vampirizante? Depende, se é cachorrinho que corre, au, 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 vem pra cá, vem pra lá, não sei o que lá, pra cá. Normalmente não, é tari, fuça tudo, sabe? Brinca, corre, dá. esse não tem problema. Mas aquele que é dorminhoco, cai mosca em cima, ele nem mexe o rabo, esse é vampirizante. Gato, é difícil você ver o um gato esperto. É, todos os gatos são, praticamente, eles são vampirizantes. Praticamente todos eles. Eles tiram a energia vital. Eles tiram a energia vital das pessoas, do ambiente. O cachorro tira. Determinado Determinados pássaros são vampirizantes. Determinados pássaros dão energia. Pássaro que é murcho também. Uma coruja é vampirizante. Mas você pega para um pitaço. Esse não é vampirizante. Então a gente conhece pela excitação que eles têm. Uma pessoa melancólica é vampirizante. Uma pessoa que é sanguínea, alegre, de bem-cavida, sorridente, normalmente não é vampirizante, porque se ela não seria alegre. Então, o melancólico, o nauseabundo, que é. Então animais preguiçosos são vampirizantes. Animais doentes Animais que estão já no fim da vida são vampirizantes, né? todos eles, isso são todos eles, porque ele já diminui o ritmo. Né? Então, tem gente que tem muitos animais, tem gente que dorme com o cachorro. Não estou falando do marido, estou falando de cachorro animal. Então dorme com gato. Então, isso não deve, não. Isso é altamente condenável. Não pode dormir. Porque os instintos do animal passam para a gente. Os hormônios do animal são assimilados automaticamente para a gente. E essas tendências vampirizantes também, que ele tem, vai ficar grudado com a gente, vai nos tirar energia e vai causar influências negativas no renominal, bom, nós temos mais vampiros humanos do que vocês pensam, todo mundo pensa que vampiro só existe o conde Drácula né? Nosferatus, famoso Nosferatus mas a gente tem vampiro que às vezes é o nosso pai, às vezes é o nosso filho, e às vezes somos nós mesmos, então o que tem de vampirismo, de energia humana, sai de baixo, é muito mais do que vocês pensam, e nós trocamos constantemente energia, mas tem pessoas que são especialistas em tirar a energia dos outros, casais eu já falei, o sujeito casado com uma mulher vampira, ou vampira, Vampirizante que suga tudo, acaba matando o coitado, e vice-versa. O homem mata a mulher, a mulher mata o homem. Mas mata mesmo, porque são oito horas na cama junto, tirando energia, o coitado não aguenta. Ou a coitada não aguenta. Pessoas idosas são vampirizantes, mas nem todas, depende dela, da disposição dela. Mas se é aquela pessoa quebrada, cansada, sem energia, ela tira energia do meio ambiente. Então, que, qual é a nossa postura com uma pessoa idosa, por exemplo? É a gente se fortalecer de energia, se encher de energia e abraçar essa pessoa, dormir com ela, dar energia pra ela para poder fazer com que ela tenha mais energia. A gente tem que saber isso e usar o lado favorável. Não fugir dela, isso nunca. Vou fazer o contrário, eu tenho que carregar de energia e dar energia pra ela. Eu tenho que arrumar energia, pego um cachorrinho muito alegre amarro na perna dela. Lá. Então já vai absorvendo energia do cachorrinho. Pego plantas que dão energia, ponho, ponho perto dela, dou energia pra ela, deixo crianças durante um tempo para esgotar tudo com ela. Então vou usando. Uma criança é uma bomba de energia vital. A criança vale por duas bombas. Aquela que vem pela fralda, que a gente não sabe o que vem, e a outra é a energia vital. Então, por isso que pegar uma criança, todo mundo quer pegar criança, é gostoso, né? aquele cheirinho, mas é energia vital, a gente sente bem, é gostoso. Não precisa ser bonita, não, pode ser qualquer criança. Desde que não late, ela está dando energia vital. Uh, pessoas doentes também tiram energia vital. Pessoas enfraquecidas, pessoas desgastadas. Uh, pessoas negativas tiram energia vital. Vocês conhecem pessoas negativas? Ah, vai dar errado, não sei o que lá. Ixi, esse é o maior vampiro de energia vital. É só ficar perto dele, ele não fala nada. Fala, fecha o bico e senta do lado dele. Você começa a ficar irritado, começa a ficar fraco. Então, pessoas negativas a gente tem que transformar em positivas. E se é o nosso marido, o nosso filho, a nossa esposa, aí eu trabalho dobrado. Mas pessoas derrotadas, pessoas fracassadas, tudo tem o mesmo problema, tira a energia vital dos outros. Pessoas invejosas, nossa, a inveja faz. Vem direto, ela chupa a energia vital, que a gente até dói quando sai. A gente está do lado de uma pessoa invejosa, a gente sente uma fraqueza na hora. Não precisa nem falar. Se ela está com inveja nossa, a gente já se quebra. E também, a gente perde muita energia vital nas academias. Vocês já entraram em academia? Então o pessoal tá malhando. Tá todo mundo lá suado, lá. Aí é, a gente entra na academia pra pegar alguém ou pra ser o próximo. A gente fica de bobão lá, vendo as gatas, os gatos, o que acontece? De repente, a gente começa a ficar fraco. A gente entra numa academia, fica fraco. Igreja de fanáticos. Aqueles crentes que põe a cabeça e bate, tira Jesus, acende Jesus e joga o diabo pra fora. Esse que a gente vê na televisão, você entra numa igreja dela, tem algumas linhas que, pelo amor de Deus, você entra, você não consegue nem ficar em pé. Parece que você é o um anticristo que está chegando lá de tanto ataque. É a energia que te tira e a energia vai para o fanatismo dele. Pessoas fanáticas são altamente vampirizantes. Ficou claro isso? É interessante a gente entender quem está do nosso lado, quem nós somos. Então, se nós somos isso, o que nós temos que fazer? Mudar, gente. Mudar para o outro lado. Por que você é invejoso? O que a inveja traz, gente? Vai trabalhar, acorda mais cedo, vai roubar. Se não tem capacidade, ou então vai preso, faz qualquer coisa, mas tira a inveja fora. Não fica com inveja, a inveja é pior. Pelo menos você rouba, você vai preso, paga a pena e pronto. Influências astrais. As influências astrais estão relacionadas com a luz, com a energia, e a energia astral ela fortalece ou enfraquece os sentidos. Então, quando eu tenho pouca energia astral, os meus sentidos ficam apagados. Eu não ouço direito, eu não vejo direito, eu não tenho paladar, eu não tenho olfato, o meu tato ele é enfraquecido. E quando eu tenho muita energia astral, muita luz dentro de mim, os meus sentidos ficam aguçados. Então, o que, que é um sensitivo astral? É quem tem muita luz astral, muita energia astral dentro dele. Então, ele consegue perceber vibrações que os outros não percebem. O que, que é um sensitivo vital? O sistema nervoso dele tem tanta vitalidade, porque é a energia vital que faz o sistema nervoso funcionar. Então, ele percebe vibrações mínimas que os outros não percebem. Então, ele torna-se um sensitivo vital muita energia vital. Sensitivo astral muita energia astral e sensitivo incentivo vital muita matéria mental Sensitivo mental nós vamos falar dela então a energia ela tem esse função e uh, enfraquece os nossos sentimentos a gente fica com sentimentos enfraquecidos com emoções enfraquecidas então veja quando eu tenho astral forte e quando ele é aceso por uma paixão por exemplo incipiente brum, a gente pega fogo os hormônios vieram na corrente sanguínea eu comecei a pegar fogo esquentou o pé esquentou a orelha pelo amor de deus eu tô doidão tô doidona então que a Acontece? Eu fico muito mais sensitivo. Nossa! Aí eu fico percebendo que, ai, gente, ai que legal, começa a falar bobagem, começa a fazer romance. Né? Quer dizer, a gente muda o estado disso. Então, da mesma maneira que enfraquece, tendo mais, fortalece. E a gente precisa ter isso. Essas forças astrais atuam nos nossos instintos. A gente se animaliza mais ou se hominaliza mais. Então, a gente pode ter instintos negativos, instintos positivos, e a gente nem percebe o instinto. Mas quando tem astralidade, os instintos Instintos ficam aguçados, a gente sente pelo instinto as pessoas, a vida, as oportunidades, os perigos. Tem pessoa que sente o perigo na hora que vai acontecer, porque é como um animal, é como um leopardo, é como uma gazela, tá ali atento, tchau, acontece alguma coisa, tchau. O instinto dele. Tem outros que o ladrão tá com o porrete esperando e ele tá, vai lá, quer dizer, instinto apaga. É importante, então, a gente ter luz no astral. Nós temos que ser iluminados, temos que ter essa energia astral para fortalecer os sentimentos, as emoções, os instintos. E existem as influências através de objetos, casas, espaço-tempo. Não é só o que tem alma ou psico-mental que exerce influência astral. Os objetos têm uma astralidade. Uma caneta tem a astralidade de que usa, a roupa tem a astralidade de que usa. Que essa luz que eu tenho é pior ainda do que aquelas influências que eu falei do escovão, que aparenta-se o corpo porque o nosso corpo astral ele vem até o limite que eu estou levando os meus braços aí é um grande ovo onde eu estou girando é meu corpo astral então veja os limites então ultrapassa os limites que eu tenho então a minha astralidade os meus sentimentos eles também estão ligados aos meus hormônios então os meus hormônios que são eliminados na transpiração e que tem vida pelas forças vitais pela matéria vital que está saindo eles também são impregnados dos meus sentimentos por isso que o que que faz um sensitivo me traz a Camisa da pessoa que desapareceu. Ele põe a mão em cima da pessoa e começa a ver a pessoa, começa a ser a pessoa, começa a sentir o que ela está sentindo, ver o que ela está vendo. Então, isso é utilizado pela polícia em Nova York, pela polícia nos Estados Unidos, na Inglaterra, no Canadá e até aqui no nosso querido Brasil. Então, permite capacidades incríveis até descobrir pessoas sequestradas. Tem especialistas nisso. Mas tem aqueles que são metidos, estou falando dos que têm poder mesmo. Então, os objetos são impregnados também de astralidade, os arranjos físicos de uma casa. Aí vem o Feng Shui, o Feng Shui, os arranjos em cima. Então, tem arranjos que dão uma astralidade favorável. Tem arranjos que dão uma astralidade desfavorável. Tem verdadeiros ninhos aconchegantes. E tem outros lugares que a gente não aguenta nem sentar naquela sala, que tem que sair correndo. Porque a primeira pessoa que a gente vê é a sogra lá. Então, não é um ninho, é que ele é um espantalho. Uh, quadros. Tem quadros que matam pessoas. Tem, tem quadros que eu vou contar para vocês de magia negra. Eles são pintados com sangue. É, tem quadros pintados com esperma. Tem quadros pintados com excreções menstruais. Ah, eu comprei. Pô, eu paguei uma nota. Puxa, todo mundo gosta. Por que, que joga? Por que, que gosta? Porque ele tem magia para vender, para ganhar dinheiro em cima daquilo. Então, tem quadros que custam caro, mas são porcarias. Não vale nada. Vale pelo mercado, não pelo quadro em si. Tem quadros que fortalecem, são feitos com amor. Imagina eu pintar um quadro, uma, uma rosa, com amor, sentindo amor. Sei lá, eu. Ai, que amor. Ai, que rosa. Ai. Opa. Alguém compra aquilo, ele tem as influências de quem pintou. Um livro tem as influências de quem escreveu. Tem a alma de quem escreveu. E quando a gente lê um livro, a gente entra na alma de quem escreveu. Se for uma alma suja, ele vai sujar a minha alma. Se for uma alma violenta, vai violentar a minha alma. Se for uma alma sábia, vai me trazer sabedoria. Então a gente tem que saber a alma de quem escreve também. Não é ler qualquer coisa porque o mercado fala. Tem que ver o que entra dentro da minha astralidade. Então tem quadros, por exemplo, que matam pessoas. São quadros destruidores arrasam casais. Tem quadros que são pintados com ódio para, e foram dados para a pessoa para provocar encrenca na casa dele. Aí eu comprei dele, pronto. A encrenca que era dele vem para mim. Porque o quadro não tem inteligência, ele tem a influência que está colocando dentro de mim. Então, não é simplesmente pegar um quadro pelo preço ou pela beleza. Tem que sentir. Então, sinto o quadro, sinta o que ele dá para você. Ah, é gostoso, me sinto bem. Então, leva. Talvez seja bem para você mesmo. Não, mas eu não sei. Aí tem alguma coisa que não vai. Então, não, não leva. Não interessa o preço. Ah, mas é de graça, eu vou comprar pra pôr. Então não pôr, hein, pô. Armas. Ter armas em casa também é complicado. Eu tenho uma garrucha de 1935. Ah, pera aí, aquilo foi usado em duelo, matar alguém? O que que fez? O que que fez aquela garrucha? Aquele cabo, que ódio segurou aquele para matar uma pessoa, dar um tiro na cabeça dela? Seu desgraçado, vou te matar, né? Então esse ódio impregna naquela arma. Eu pego a arma, ponho na minha sala. Ai que beleza, uma arma aí. Agora existe aquele ódio. Existem entidades, existem forças atrás daquele acontecimento, impregnadas. Pregnadas naquele ódio, porque é um ódio muito forte, é um instrumento de morte. Uma espada, uma espada que chegou a perfurar não sei quantos. eu vou ter uma espada na minha sala. Peraí, então eu quero ter uma espada na minha sala, quero ter uma arma, mas quais são as influências dela? Então vamos botar na salmoura, né? vamos tirar tudo que ela tem, ou então pegar uma a zero quilômetro e pôr lá. Não, não tem influência, não matou ninguém. Então as armas têm influência. A gente pegar a arma, por exemplo, de um marginal que fez tanta besteira e ter uma arma dessa, é melhor não ter nada, é melhor ter um estilingue. Pelo menos a gente sabe os passarinhos que matou. E não matou ser humano, matou um passarinho que é um nível um pouco mais baixo. Carros. Tem carro que só dá trombada, vocês já repararam? Tem carro que só quebra, só dá trombada, só dá encrenca. Só dá encrenca. Por quê? A pessoa era tão negativa dentro daquele carro que ela criou um espaço-tempo que quem pega aquele carro entra na mesma confusão dele. É a mesma coisa. Tem carro, ao contrário. É tão otimista, tão positivo, tão assim que a gente parece que está dentro de um, de um céuzinho quando pega o carrinho nosso. Pode ser um Poisé. Pode ser também um BMW. Tanto faz a marca. Tapetes, tapetes, por exemplo, feitos de animais, são terríveis. É, tapetes que geraram encrencas, que aconteceram crimes naquele tapete, enrolaram até o defunto para levar lá no automóvel. E a gente está lá fazendo ioga um, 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 em cima do, do tapete. Quer dizer, tem essas influências. Então tem que tirar essas influências. Isso tudo perturba a gente. E às vezes a gente tem perturbações e nem sabe por quê. Às vezes é um tapete, às vezes é uma árvore, às vezes é tudo isso. Existem, por exemplo, roupas que eu já falei, cristais que absorvem toda essa energia também. Tem joias que embelezam a mulher, mas emporcalham o astral dela. São joias de briga, joias roubadas, joias de brigas familiares, de questões, de invejas. E a mulher põe uma joia, vem aquele olho gordo em cima dela. Então, em vez de embelezar, tá um luxo a mulher. Ainda com aquele decote que vai até o lugar de fazer o filho. Eu tô falando pai, filho, até pai, filho, Espírito Santo, até aqui. Então, aquele decote que vem até aqui, a joia aqui. Então, o que acontece? Aí vem o olho gordo. Aí o olho gordo atrai aquelas forças negativas. Pô, a mulher tem dor de cabeça, tem enxaqueca, se sente mal. Mas a festa está boa, tá tão lindo. Mas, caramba, eu não tô legal, bem, me leva pra casa... Ai, que já me dá um Neu Saldini, pelo amor de Deus. Um não, dois, Aí dá três. Por quê? A joia. Então existe influência. Relógios que só atrasam a vida. Marca a hora certa, suíços. Mas é só isso. Porque o resto dá o quê? Atraso de vida. Dá encrenca. A pessoa usa no pulso, começa a sentir taquicardia, problemas, ficar nervoso, falta de ar, doenças. Começa a dar tudo em disso. As pessoas encrencam com ele, porque é um relógio que ele está usando. Então isso existe, gente, não é fantasia, não. Então vamos pegar esse relógio e dar um trato nele. Não vai jogar fora. Vamos botar. Uh, não dá pra pôr na, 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 na salmoura. Se ele é a prova d'água, dá. Se é a prova d'água, é da salmoura. Mas se não for, aí vamos fazer aquele ritual do fogo. Pega um fogo e vão ficar passando ele lá. Põe no sol, põe no fogo, põe no sol, põe no fogo. Foi, a encrenca tá menor. Vamos pôr mais. Até não ter mais encrenca, limpar o bichinho. Ninguém manda jogar nada fora. Vai ter que saber. Casas, a gente já falou, ter casa. Tem casa que criou um espaço-tempo terrível, gente. Não tem como. Você entrar lá. Ai, É briga, é confusão. O marido já chega soltando o cachorro. Mas, caramba, até entrar naquela casa ele estava bem. Até ele chegar, estava tudo bem. O cara entrou, pronto, e creca. Aí porque a entidade ela joga o marido contra a mulher. Porque o casal que vivia lá, um comia a orelha do outro. Era tapa para todo lado, encrenca para todo lado. É, um queria matar o outro, e no final acabaram matando mesmo, por isso que venderam a casa. Aí chega o um casalzinho lá, não sabe por que está encrencado. Então o que, é que tem que fazer? Tem que tirar, mudar o espaço-tempo. E qual é a melhor maneira? A melhor maneira é expulsar todas essas forças. E qual é a maneira melhor de expulsar? Luz, porque essas forças são trevas, essas forças são escuridão, essas forças são urina, essas forças são fezes, essas forças são é, tudo que é excremento, é, tudo que é lixo. É verdade. Então isso que atrai. Por isso que as pessoas que mexem com entidades ruins deixam a gente entra tem cheiro de urina no local. Esses pais de santo aí, tem pai de santo que só tem urina lá. Tem cachorro que urina para todo lado, porque é aquilo que atrai. Joga sangue. Então, a casa tá limpinha, lavou, mas a entidade continua. Espaço tempo. Então o que que faz? Pega uma chapa de aço, compra um pouco de pólvora negra, usa óculos, luva e acende ou manda alguém que tenha capacidade para fazer isso. Aquela iluminação instantânea some com toda entidade. Elas não aguentam a emanação de luz de uma pólvora queimando naquele momento. Então, ela funciona. expulsa qualquer entidade. Por isso que o chinês, sabiamente, usa o rojão para afugentar mais entidades. E a gente usa no fim do ano, para afugentar o nosso azar. Aqui. Porque a macumba, o mal-olhado, o azar, tudo que ele tem. Então, ajuda. Só que ela volta. Então, tem que fazer isso, repetir isso e criar situações para que isso não volte. Então, tem que limpar bem a área, rezar a Bastante, criar um espaço-tempo diferente. E o melhor espaço-tempo diferente é rezar salmos, é ler a Bíblia, é orar com as próprias palavras, ter pensamentos. E uma Bíblia não tem influência nenhuma. Eu compro uma Bíblia, 500 reais, caríssima, pintada de ouro, até com a assinatura do Papa de Recordação serve para nada, não tem diferença nenhuma. Põe um Playboy junto com ela, com a fotografia das modelos expostas, ou então eu pego uma revista masculina, põe. É a mesma coisa que a Bíblia, não tem diferença nenhuma. Não tem diferença, por quê? Não tem influência impregnada que eu comprei nove e coloquei. Mas se eu pegar uma Bíblia e começar a orar, começar a criar um espaço-tempo eu e ela, eu oro, eu leio, eu interajo, eu emano proteção, etc. Eu vou criando espaço-tempo que vai expulsando as influências negativas. E quando eu entro na Aquele espaço-tempo eu entro naquela ambiência que já me favorece a oração, a pureza, a prece a mandar alguém. Por que, que tem gente que é chamada para rezar? Porque tem esse espaço-tempo, porque a reza dele funciona, ele criou isso. Agora não adianta deixar uma Bíblia aberta lá. Deixa a revista Playboy. É a mesma coisa. O Pato Donald, se não quiser. Mas se eu pegar o Pato Donald como livro de verdade, desejar amor lendo o Pato Donald, que as crianças sejam felizes, vai ser o mesmo processo. Porque nós criamos isso mentalmente e emocionalmente. Quando então é de ter que ter Bíblia, não protege nada. Tem que ter é a Bíblia usada e criar o espaço-tempo. As influências, por exemplo, nos escritórios. Às vezes a gente entra no escritório que tem influência. Por exemplo, o escritório que eu estava trabalhando, eu mudei agora, estou numa outra sala. Mas na sala que eu estava, era uma sala que tinha uma influência. Violenta, tem um canto lá, mas o que tinha identidade E foram pessoas fazer feng shui lá, os donos são muito ricos, então chamaram aqueles especialistas em feng shui. Feng shui. Aí colocaram sete espelhos, colocaram não sei quantos castiçais, colocaram pimenta, colocaram tudo quanto é coisa de macumba, de umbanda, tinha lá. Aí eu chegava lá, ia <laughs> sentar na minha mesa. Aí eu tinha que mentalizar, assim, eu aceitava, eu ficava o um negócio me incomodando. Aqui não dava, aqui não limparam nada, aqui pelo contrário concentrar o negócio aqui. Até que aí mentaliza, reza, hora hora depois de uns 10 dias aí dava para trabalhar. Mas não dava nem pra chegar lá. Escritórios tem muito disso. É complicado. A defumação ela ajuda. Mas depende do que você põe para queimar. Então, existem determinados incensos. Então, incenso é uma árvore sagrada. Existe a árvore incenso mesmo. Existe uma mistura de vários incensos. Onde você põe mirra, alfazema, beijoim. Você coloca estoraque. Você coloca urucum. Você coloca sândalo. Você coloca Essências que são sagradas, existem sete essências sagradas. Então, se você fizer um incenso com elas, que funcione, e uma defumação limpa, porque a defumação, ela joga essas emanações de coisas positivas. Então, as coisas negativas não aceito muito. Elas vão dar uma voltinha até acabar a fumaça, depois que acabar a volta. Então, não é só que a defumação vai limpar, mas ela, no momento, afasta. Aí, você tem que ter uma defumação constante, limpeza constante, até limpar totalmente o processo. Mas funciona, incenso funciona. Mas tem incensos aí que fazem o contrário, ele atrai coisa ruim, ao invés tem, por exemplo, incensos de ópio, né? tem incensos de drogas, tem incensos de maconha. A gente acha aí na Praça da Sé. Então, o que, que ele vai atrair? Vai atrair puxador de fumo? Vai atrair o quê? Vai atrair a entidade boa? Não vai limpar. Então, a gente tem que ter um incenso com produtos esterilizantes, que são esses produtos. Né? A gente tem toda essa relação centenária. Chama-se relações centenárias. Tem os sete perfumes, tem sete pedras, tem tudo que é centenário. Bom, vegetal. Então veja a flor, né? As principais flores a gente dá quando? A gente dá no nascimento, que é alegria, e dá na morte, né? que é um sentimento. Então atrás da flor tem muita astralidade. A rosa é o maior símbolo emocional que existe, é o maior símbolo maçônico, é o maior símbolo rosa cruz. Tanto é que a rosa cruz chama é rosa cruz. Então, a rosa é o símbolo das hierarquias, é o símbolo de todo o ocultismo, é muito forte. E o próprio ruasca, quando a gente corta o cipó, olhando a seção transversal, tem uma rosa dentro dele. Rosa rosa mesmo. Por isso que a planta sagrada dos hindus é que leva nessas práticas dessa planta que a gente chama ayahuasca. Existem as flores que exercem influência sobre nós. Entrar, por exemplo, num ambiente florido é uma delícia, não é gostoso? Entrar numa casa que tem flores, não é gostoso? Sabe? Depende da flor, é porque tem flores que não são bem flores, são bagulhos de flores. Eu falo flores de beleza. Bom, remédios, então o vegetal exerce influência dentro do nosso corpo astral através da fitoterapia, através dos remédios, através dos florais. Veja, o floral de bar é um remédio que atua no emocional. Então, nós nós cuidamos a pessoa no emocional para que no físico exista a repercussão favorável. Então nós cuidamos da alma da pessoa, do psico mental dela. Então tem remédios mentais e remédios astrais. E por repercussão física, a pessoa vai tendo uma saúde melhor. Seivas, extratos, chá, arruasca, como eu falei. Então, a vocês conhecem a Então é importante falar, assim vocês não entram na fria. Então a ruasca é uma planta chamada professora, é um cipó de uma árvore que chama mariri, que tem na Amazônia. E esse cipó, quando corta, tem uma rosa na transversal. Os índios, então, consideraram isso sagrado. Cortavam pedaços e faziam infusão fervendo muito tempo. E depois tomavam. E quando tomavam, tinham suas visões, as suas experiências. Aí, Irineu Serra esteve lá, ela era um tipo de um sertanejo, descobriu isso e trouxe para a civilização. Aí começaram a usar. E aí apareceu o chá de Santo Daime, que é isso daí, a ruasca. Do chá de Santo Daime virou ruascada, ruasca, união do vegetal, aí centros espíritas usam. Isso acabou numa encrenca no Ministério da Justiça. E o Ministério da Justiça liberou, porque não causa dependência então, liberou para fins espiritualistas e ritualísticos. Então, é um produto liberado, mas dentro de organizações. Não para vender em feira livre, em padarias. Então, o que, que faz a pessoa? Ela é preparada. Não, mas você tem que buscar o bem, tem que buscar o belo. Ou ler um livro. Então, aí vem um sujeito que fala de Buda, outro fala de Maomé, outro fala de Jesus, outro fala de Pitágoras, outro fala de Paracelso. E vão preparando a pessoa. Você tem que buscar o bem, o belo, a ética, a justiça, a moral, etc, etc. Aí vem essa prática ritualística que é conduzida por alguém. o espírito. Tanto faz. Aí é Allan Kardec, ou então é qualquer filósofo. E depois vem a prática final, que é tomar o chá. Então a pessoa teve uma preparação psicológica e vai tomar o chá. Aí ele toma o chá. É ruim pra burro, é amargo. Aí a pessoa não aguenta. Aí o que acontece? Vomita tudo. Aí toma mais. Não, tem que tomar tudo. É um copo desse tamanho. Toma lá. Vai tudo. Toma. Vai tudo. E o que acontece quando a gente vomita? A gente joga tudo um lixo. E a prática consiste em quando está vomitando, está vomitando o seu ódio, o seu preconceito, os seus azares, as suas pragas, as suas doenças, tudo que tem. Então, automaticamente a pessoa ela vai vomitando e vai jogando o seu lixo para fora. Todo mundo aqui já vomitou uma vez na vida, né? pelo menos regurgitou quando era bebê. Então o que acontece? Dá uma sensação de conforto quando a gente vomita, dá uma sensação de bem-estar. O organismo libera endorfinas, então dá uma sensação de gostosura no ser. A gente se sente bem depois que vomita, porque jogou um lixo para fora. Jogou Algo pra fora. Se eu estou jogando algo psíquico, está bem. Aí depois vai tomando, blu, vai tomando, blu, até que alguma coisa fica. E esse pouco que fica vai atuar através do sistema sanguíneo, passa para o sistema sanguíneo e dá os efeitos chamados, entre aspas, alucinógenos. Mas não alucinógeno dependente. Alucinógeno é o que traz luz. Só que o Huasca é branco e preto. É como televisão em preto e branco. Não tem cor, preto e branco. Então a gente enxerga só preto e branco. Aí a gente vê, começa a ver imagens, começa a ver cenas, começa a ver figuras. Mas para deixar a coisa mais interessante, que é de preto e branco hoje, corita está por fora, tem que ser verde, colorido, natureza, aí põe o quê? Põe uma outra planta lá, mistura, né? Que chama-se chacrona. Então pega a folha de chacrona, que a chacrona, quando faz coxão, ela permite enxergar cores. A gente vê cores de todo jeito. Aí fica colorido. Então. É chacrona. Então mistura chacrona com ruasca, toma, aí começa a ver cores e mais efeitos e aí cada um viaja. Tem os que viajam na maionese dentro das suas fantasias. Outros viajam, fazem viagem astral, outros fazem viagem mental. E outros fazem viagem perdida, não se vira para nada. Toma o chá de ruasca e junto com ele chá de cadeira. Não fizeram nada, ficam lá sentados com dor de estômago. Mas grande parte 90%, vê coisas. Agora, o que que vê? Ele vê exatamente o que nós enxergamos. Por exemplo, se eu pegar o fundo de garrafa de cerveja, de botequim de periferia suja e cortar o fundo e fizer um óculos com aqueles dois fundos e tentar enxergar o mundo físico, Avenida Paulista, Faria Lima, vocês, tudo que tem aí. Eu vou enxergar algo meio distorcido, meio mal visto. Não vou enxergar bem. É o que a gente enxerga com esse chá. Chama planta professora. É professora nada. Agora, o que acontece? Uh, eu indico esse chá. Indico. Para quem? Para quem precisa. Nós não precisamos. Porque consciência não traz nenhuma. A gente não precisa dar tá chá de nada. Não precisa tomar droga nenhuma. A nossa consciência é que vai mostrar a realidade. A verdadeira iniciação só toma água. Só usa água, mais nada. Magia branca só usa água. E se quiser caprichar um pouquinho de vinho de vez em quando para festejar, vai bem, mas só água, água, água. Então, pessoas que precisam, por exemplo, sujeito é viciado em heroína, sujeito é viciado em cocaína, ele é viciado, é dependente químico. Então, o que que ele faz? Ele pode entrar nessa e trocar a dependência de uma droga dependente por uma droga não dependente. Junto com o ritual, junto com o esforço, junto com o trabalho comunitário, dando a mão, vomitando junto com os outros, fazendo aquele trabalho comum, Ali não pode ter vergonha, tem que jogar mesmo. Não tem como. Então é um processo que tem que ser feito. Por exemplo, eu conheço artistas, pessoas que eu já tive contato. Aquela que fazia o um narizinho, muito né, bonita na, na TV, se viciou, foi lá, saiu do vício. Hoje ela é tomadora dessa. A minha prima, eu sou primo do Gil Gomes, a mulher dele, ele é separado, casou com uma segunda, também não deu certo. Mas a primeira é a maior ruascadeira da paróquia. Ela toma todo dia. Só que a ruasca, ela tem o mesmo efeito a hidrocortisona. Ela enche. Então a mulher parece uma uma baleia. De inchada. Então, ela vai, eu vou tomar um chazinho. Falo, obrigado. Aí não vou, né, entro. Então, a verdade é essa. A gente acompanha, vai, vê, sabe, analisa, pesquisa, mas eu não preciso disso. Mas se alguém precisar por uma indicação que nem essa, uma pessoa que está perdida numa droga, é uma droga menor. Só que ele vai trocar uma dependência química, física, por uma dependência psicológica. Mas gera dependência psicológica. Ele vai depender de ir naquele ritual, de fazer aquilo, de vomitar, de ter experiência. É uma dependência psicológica. Não química física. Cogumelos. Tem cogumelos que também abrem as consciências. São cogumelos venenosos. Tem cactos, que não é o cacto de Santo Antônio, de São João, cactos mexicanos também. Tem os alucinógenos. Alucinógeno é o que traz luz na nossa consciência. Mas quem busca a espiritualidade fecha os olhos, ele começa a ver pelo olho esquerdo cor azul, pelo olho direito cor amarela, depois começa a aparecer outras cores, e aí começa a aparecer cor, aí começa a revelar imagens, realidades, ele torna-se clarividente. Então não precisa de droga nenhuma. A única droga que ele precisa é nada. Simplesmente praticar o exercício e trabalhar. Perfumes, não existem os perfumes que mexem com a gente. Então tem perfumes que mexem com as nossas astralidades, Perfumes que deixam a gente ficar doido, irritados, alegres, felizes. E o prazer está no vegetal. Como eu falei. Bom, influências astrais do animal. A influência é direta, porque o animal é astral e vai direto para o astral também. É o forte dele. Aí tem os vírus. Os vírus não são físicos, eles são astrais. Por isso que a ciência tem dificuldade de trabalhar com os vírus. que o vírus nasce no astral, se repercute no vital esse plasma no físico. Então, os animais têm muitos vírus. Perfumes. Também a mesma coisa que o que o de cima, os hormônios animais, os animais em si, uma macadela em si, ela tem muito mais força do que uma mulher. Ela influencia mais um homem, uma cadela em si, do que um homem. Uh, já vira aquele cachorrinho que pega na perna, a gente não um, solta na perna dele, fica lá com ele ali. Aquilo exerce uma influência na pessoa, que você não faz ideia. É muito forte. E se a pessoa se colocar no eixo e tentar sentir a influência, ela vai ver o quanto que ela se cita com aquilo. Ela chuta o cachorro, mas no final acaba gostando. Se estiver precisando, né? Então existe muito influência. Porque o animal é muito forte, é mais forte que a gente. Os hormônios animais são muito mais fortes do que os hormônios hominais. Há cores. Então veja, as cores também exercem influência. A cor vermelha ela provoca raiva, ela provoca determinismo. Ela é energética, ela provoca sexo. O que, que a mulher não pinta a boca de verde? Primeiro, porque não é palmeirense. Segundo, uh, por que ela pinta de vermelho? Né? Aquela cor carnuda, aquela boca que. Ela podia pintar de azul, mas já pensou beijar uma mulher de boca azul? Tá mulher, a mulher é fogo. Prejudiu é da gente. Homem sofre com mulher. Porque mulher, emocionalmente, ganha da gente. A gente pensa que está levando vantagem, que está conquistando uma mulher. Nós é que somos conquistados. Coitado do homem, somos sofredores. As mulheres é que são as quentes aí. Então, veja. O vermelho, ele provoca excitação, a cólera. O verde, ele. Provoca calma, ele calma a pessoa, ele deixa a pessoa mais filomática, o vermelho deixa mais colérica. O amarelo e o laranja deixa a pessoa mais sanguínea, mais excitada, mais sorridente, mais, mais voltada para a vida. E o azul deixa a pessoa mais melancólica, o azul e o violeta. Então a gente recebe essas influências. Por exemplo, a gente vai no Japão. Hoje está mudando um pouco com o jovem, mas antigamente, há 15 anos atrás, quando eu ia costumeiramente para lá, o que, que a gente via? O japonês só usava roupa azul, roupa escura, roupa preta. Então a gente sentia é um país pesado, um país sério, um país triste, um país assim, muito, muito fechado. Então, a própria roupa cria isso. Já tem povos aí que são todos abertos, alegres, soltos, coloridos. A gente vai em Portugal, por exemplo. Ali a gente volta no tempo os 30 anos. A gente volta no passado. Quem assistir aquele filme de volta passado, é só ir para Portugal que você volta no passado. Porque lá volta mesmo. Então, ali tem um ambiente de nostalgia, de tristeza, ele é melancólico. As roupas que eles usam são aquelas roupas escuras, aquela roupa preta, principalmente no interior e mesmo na cidade eles usam muito pouco cores, eu não sei se você reparou isso, mas tem povos que são coloridos, alegres, espontâneos, sorridentes, então vejo o africano, você já viram como o africano se veste? Tem azul, amarelo, preto, vermelho, cor de abóbora, é alegre, é que nem é, parece carnaval, e está sempre lá aqueles e deitando então, branco, alegres, porque Eles são sanguíneos, então exercem as influências as cores também, as excitações, emoções, paixões que uma pessoa tem, exerce influência, eu estou do lado dela, mas ela está com uma paixão violenta, então vou acabar Acabar sentindo reflexos da paixão dela. Não é que eu estou apaixonado por ela, mas a paixão dela vai excitar a minha paixão também. A melancolia dela vai excitar a minha melancolia. A tristeza dela vai me excitar a tristeza. E existe uma coisa que a criança tem que chama empatia. Quem trabalha em berçário, alguém trabalha em berçário aqui? Qual é o maior problema de quem trabalha em pediatria e em berçário? É não deixar a primeira criança chorar. <laughs> se chorar primeiro, o berçário primeiro chora. Porque é empatia. Uma criança machuca o dedo, chega perto da outra, a outra chora. Então é empatia. E nós temos isso, a gente recebe essas cargas Emocionais, as emoções e tudo mais. Fora isso, existem camas-rupas que são formas de desejo. Então, o que é um cama-rupa? Cama-desejo. Rupa, forma. Então são formas de desejo. Então são desejos compactados que grudam no nosso aura, que saem do nosso aura, que as pessoas têm e que exercem influência em nós. Então, às vezes eu estou bem. Eu sento no metrô, do lado de um homem, do lado de uma mulher, aí tudo que ela tem pula para o meu lado e começa a me exercer influências. Aí eu saio de lá um escangalho. Ou então eu estou ruim, eu saio de lá muito bem. Ele que ficou pior, porque ele pegou meu lixo. Então, a gente troca. Isso existe. casco de pessoas falecidas grudam na nossa casa, no nosso aura, ixi, aí perturba o um tempão. Larvas astrais, que são entidades negativas, sujas, de bundices que ficam ao nosso lado. Entidades astrais as mais diversas, os instintos que a gente tem, eles entram diretamente, influenciam o nosso astral, os instintos que uma pessoa tem. você já foram numa penitenciária? A gente sente o cheiro deles. Eu sinto o cheiro do crime quando eu entro numa penitenciária. Eu sei quem é assassino, eu sei quem não é assassino. Pelo cheiro que ele emana, os hormônios dele eles saem. Então, aquilo é algo que choca, me machuca, me dói. Então, imagina eu pegar uma camisa dele e usar. É capaz de eu estrangular a sogra. Tu deve se mandar e no homem? O homem é a mesma coisa. Os nossos sentidos, os nossos sentimentos, as nossas paixões. Então, tudo isso que o homem tem também influencia no nosso próprio astral. Então o que uma pessoa sente, influencia. O que o animal sente. E o animal sente medo, alegria, tristeza, ódio, raiva, furor. O, tudo que a gente tem de emoção, o animal também tem. O animal só não tem as emoções superiores, que são ética, justiça e moral. O restante o animal tem. O animal não tem ética. não tem moral, não tem justiça. Depois, paixões, raiva, medo, alegria, tristeza, tudo que estão sentindo perto da gente. Influencia. Se o nosso marido, a, a nossa namorada, a contraparte, filho, está carregado negativamente, isso passa para gente. Ou não passa? Se a gente está, não passa para os outros. Se eu chego nervoso, daqui a pouco vira uma revolução na minha casa. Então, isso é influência. Então, tudo que eu falei do animal vale para o homem. Os sonhos astrais, aí tem os íncubos e sucubos, que são íncubos, entidades que atacam as mulheres. Então, o íncubo, por exemplo, entra aqui o Brad Pitt. Bonitão, aquele orão verde, começa a dançar com a menina no astral, blá, lá lá. Pra lá, de repente rola uma cena meia quente, aí ele começa a ficar com ela, ela fica com ele, aí ele começa a apertar, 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 a unha dele começa a entrar, aí o Brad Prit começa a machucar, começa a doer, começa a apertar muito é o um ataque de uma esfinge, que significa apertar aí aperta, aperta, de repente vem um bafo dele, bafo de meia de padre sabe, que não troca três meses aquele bafo de cachaça, de vômito ruim, horrível, nojento asqueroso, malfétido é, pestilento, e aí ele começa a se transformar de Brad Pitt no monstro horrível. E aí ele começa a tirar toda a energia sexual. Provoca um orgasmo, dois orgasmos, três orgasmos, quatro orgasmos e tira toda a secreção. O íncubo tira da mulher. Então tira toda a secreção vaginal, tira tudo que ela tem de secreção e provoca orgasmos múltiplos. Até que ele vai embora satisfeito. É uma entidade do astral que faz isso. Às vezes tem encarnados que fazem pacto com essas entidades para atacar mocinhas que eles seguem, vê onde moram e depois vão atacar à noite lá, junto com essas entidades. E ele fica do lado tirando proveito do que ele está tirando dela entrando no clima de prazer que está acontecendo e, e volta satisfeito para casa dele é um bandido sólido e dá se vergonha isso é prática de majaneiro tinha uma que ela me ligou há 12 anos atrás na rádio mundial na tupia ainda ela tinha quatro a cinco ataques por noite não saía de cama e ficava deitada e, e chorava na hora de dormir que vinha um ataque em cima dela ela falou pelo amor eu já fiz de tudo eu fui no psicólogo disse que era louco eu fui no outro quis me internar aí me deram vale, me deram comital hidantal Cardenal, Ortenal, todos usam é, para doido da cabeça. Aí conclusão, o que que eu faço? Eu falei, sim, simples, você tem Bíblia, tem Salmo 90, dessa maneira resolve tudo. A mulher três dias depois falou, olha o que eu sinto há vários anos acabou. Então são íncubos. Da mesma maneira que o íncubo é o um macho, existe o sucubo que é um fêmeo que ataca a mulher. Então vem a, a cheiro estônia ali mesma coisa, é mesma coisa. Aí começa o clima, vira um monstro, aí tira a secreção masculina e acaba com toda a energia. Então isso são influências que a gente tem e tenho certeza que vocês não vão falar por vergonha, que aqui nessa sala tem vários que já passaram desse ataque. Eu não tenho vergonha, já passei várias vezes. Por quê? Não porque eu sou sólido ou porque eu procuro essas coisas. Mas por quê? Porque eu sou atacado mesmo por essas forças. E quanto mais você sobe, mais bordoada você recebe. E vem ataque de todo jeito, pra te provar, pra te brecar. Então eu já tive vários ataques de sucubus. Até que era um sucubus que dava pra enfrentar. Mas venci, passei o sucubo. Não tem mais influência. Então não tem mais. Não tem mais como me sucumbir. Mas são influências que existem. Influências mentais existe matéria mental. E a matéria mental chama-se chita. E o grande Vivekananda, ele dizia que a mente é como um macaquinho que pula de galho em galho. Mas não um macaquinho comum. É um macaquinho depois de tomar uma garrafa de pinga e ser mordido por um escorpião. Então ela é muito ágil. É uma matéria que vibra muito. E ela está cheia de vrites. Então é uma matéria totalmente vibração. Vrites, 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 vrites. Ela vibra. Então ela fica vritando assim, né? Então a minha mente é fraca quando isso acontece. Mas se eu consigo serenar a minha mente, brecar os vritis e equalizar, deixar a matéria plana, essa matéria quieta, adormecida, vamos dizer, ela fica poderosíssima. E aí eu tenho poderes mentais de telepatia, transmissão de pensamentos, captação de pensamentos, influências mentais e etc. Então, nós temos sete capacidades mentais. A primeira dela é a capacidade sensória, ou seja, tudo o que eu percebo pelos cinco sentidos me traz um conhecimento para dentro de mim. Essa capacidade é a capacidade dos sentidos, pela visão, audição, paladar, olfato e tato. Então, tudo isso me traz uma percepção mental que chama-se percepção sensória. Enquanto meus sentidos funcionam, mentalmente eu percebo os sentidos trabalhando. Então, é capacidade sensória. Aí temos uma capacidade perceptiva. Em cima do que eu estou captando pelos sentidos, eu começo a perceber. Perceber o que é aquilo, a importância daquilo, a influência daquilo. Depois tem a capacidade que a gente chama reflexiva. Então, à medida que eu percebo o que é aquilo, que às vezes são coisas desconhecidas, às vezes são coisas conhecidas, então lá de dentro vem o reflexo, é a capacidade reflexiva, respondendo aquilo que eu estou percebendo. Então, o que entra pelo sentido é capacidade sensória. O que eu consigo acumular, por exemplo, eu estou olhando, mas eu não consigo captar tudo que eu estou olhando. Eu estou vendo mais a parede lá no fundo, eu não percebi 100%. Então, o que vai refletir é o que eu percebi. Então, a capacidade sensória, a, história, a capta, a perceptiva a registra e a capacidade reflexiva traz a resposta do que você percebeu. Depois vem a capacidade imaginativa. Aí começa a imaginação daquilo que eu vi. O que, que é isso? É uma realidade? É um objeto? É uma coisa? É uma cor? Etc. Aí vem a capacidade imaginativa. Depois vem a capacidade de juízo. Então nós automaticamente nós julgamos tudo que entra no nosso estado de ser mental. A gente aprova ou reprova. Aí vem o bom senso e o mau senso. A gente aceita, não aceita, agrada, não agrada, quer, não quer. Então é todo esse jogo. Depois vem a capacidade da razão, onde aí a gente trabalha, aí é a mente que começa a trabalhar, raciocina, dedução, lógica, indução, é o trabalho mental propriamente dito. Depois vem a capacidade intelectual, que são as conclusões depois dos raciocínios, depois das análises. E depois vem a consciência como oitava, que é formalizar tudo isso. Então tudo isso nós temos. Agora eu estou do lado de uma pessoa confusa. O sujeito pensa em polegada. Eu estou do lado de... Vuxa, mas caramba, o cara pensa. E as pessoas pensam diferente. O português pensa diferente do alemão. O alemão pensa diferente do italiano. O italiano pensa diferente do japonês. São processos diferentes. Se você chegar em Portugal perguntar você sabe onde é a Praça Marquês de Pombal? Ele fala sei, vira as costas e vai embora. Porque você perguntou se ele sabe. Ele respondeu, acabou, não vai nada. Se ele fala que são? que tem horas o relógio, parece mal educado, mas não é assim. Então ele responde exatamente assim. Então, ou, por exemplo, o japonês vai em cima do também daquilo que está sendo colocado. Já, por exemplo, nós que é uma mistura de todas as raças, a gente faz uma confusão na cabeça dos outros. A gente chega no Japão, ninguém entende a gente. A gente chega na Alemanha, ninguém entende. A gente fala de um jeito que aqui todo mundo entende, porque nós somos misturas. Então a gente aprende a ter um raciocínio diferente, uma plasticidade diferente. Eles são diferentes. O alemão pensa totalmente diferente do inglês. Por isso que eles não se bicam. Não, não tem como. O francês é diferente de um português, de um italiano. As raças são diferentes. Então, tudo isso tem através dessas capacidades. E existem forças mentais, por exemplo, as minhas, que podem inibir a dela. Por exemplo, eu sou secretária dela, que é meu chefe. Aí, ah, mas ele é um homem violento, ele é um homem rigoroso, é um homem inflexível. Ah, caramba, eu estou recebendo a influência de um cara que eu não quero, bo. mas eu dependo do emprego. Então, conclusão. Ele vai exercer influência nessa coitada dessa secretária aqui. Então, eu vou começar a sofrer com isso. Isso vai me deturpar processos mentais, vai trazer desgastes, vai trazer um monte de influências nefastas para a minha evolução. Existem pessoas que praticam telepatia para ajudar e telepatia para derrubar. Tele quer dizer longe, e patia vem de apato sentir. Então permite perceber de longe uma influência. Transmissão de pensamentos também existe. Eu posso emitir um pensamento numa pessoa e etc. Que nós vamos explicar o mecanismo já já para vocês. E essas influências podem vir pelo mineral, por cristais. Os cristais armazenam conhecimentos mentais. Então, todos os computadores que vocês têm em casa, no escritório, eles têm registros de cristais. E o Brasil é um dos maiores fornecedores desses cristais. A própria tela é um cristal líquido, onde todas as informações estão dentro da tela. Então, veja: os crânios de cristais que tem por aí, tem processo de magia que colocaram conhecimentos fantásticos. Não em crânios falsos, mas em crânios verdadeiros que existem. Tem alguns crânios verdadeiros aí no meio. Da evolução. E eles têm conhecimentos da Atlântida, conhecimentos de 57 milhões de anos atrás. Se a gente pegar, vai ser fantástico para a humanidade. Mas quem que tem capacidade de entrar dentro de um crânio de cristal e tirar o conhecimento dentro dele? É possível. Vai chegar uma hora que nós vamos fazer isso. Ah, os elementos químicos exercem as influências, as casas, os ambientes, como eu falei. Vegetais. Os vegetais atuam na nossa mente, como por exemplo as drogas, os produtos químicos, os remédios. Você já leram Bula de Remédio? Quem lê o remédio, Bula de remédio não toma. Pelo amor de Deus, é tanta influência, tanta coisa que tem e exerce sempre problemas de descontrole, adormecimento, não pode dirigir, não pode isso. Então veja a influência de remédios. Anestesiantes, tratos, chás, ruasca, fumo, tudo isso exerce influência. O fumo, o cérebro, existem três produtos que entram dentro do cérebro e causam problemas e confusões mentais. uma é o álcool, que a gente já sabe, o cara fica bebum, rodopia a perna e cai sentado. Uh, o outro é o fumo, ele entra também dentro do processo. Cerebral e a gordura e determinados solventes, como benzeno, que destrói células gordurosas do cérebro. Então, alguns produtos entram. então Esses produtos causam perturbações mentais, influências mentais muito grandes. Vegetal, aquilo que a gente falou é a mesma coisa, drogas, extratos, remédios, anestesiantes, fubo, ruasca. Animal, os próprios valores do instinto também vão, através do instinto, atuar na nossa mente, porque a mente capta os conhecimentos do instinto. O os pensamentos de uma pessoa, os sonhos de uma pessoa. Então veja, eu estou dormindo do lado de uma mulher. Caramba, ela está sonhando coisas lá com o Brad Pitt. Eu estou sendo chifrado no sonho. Como é que fica? Existe uma influência em cima de mim? Querem saber? Existe. A gente tem que ser puro até na hora de dormir. A gente não pode nem sequer trair na hora que dorme. Por quê? Porque existe uma influência ao lado da pessoa que está. Aquilo que ela está sentindo, aquilo que ela está pensando, com o cruzamento dos auras, está exercendo influência em mim. Então a gente tem que só rezar. Pensar coisas boas, ou sonhar com ela, que aí a coisa fica gostosa. Sonhar com ela mesma. Viagens mentais. Da mesma maneira que existem viagens astrais, quando a gente recebe influências do mundo astral, existem viagens mentais. Quando eu durmo com a consciência focada em sentido, sentimento, emoção, instinto, para onde eu vou? Astral. Quando eu durmo com a consciência focada em pensamentos, para onde eu vou? Plano mental. Faço viagem mental. Ninguém fala que existe viagem mental, só fala astral. Mas existem viagens mentais, viagens de criatividade. Muitas vezes vocês não dormem e acordam com a solução dos problemas. São viagens mentais, tipicamente. Veja, a ignorância de uma pessoa, a desde dela a gente ficar do lado de pessoas lúcidas favorece a gente se sente bem a nossa cabeça funciona bem também mas se fica do lado de um confuso por exemplo eu tenho pena de psiquiatra cada um que chega é pior que o outro então, no final, ele mesmo acaba ficando. seja já olharam psiquiatra, ele acaba ficando com cara de louco. É, acaba se assemelhando aos próprios loucos. Então, acaba um, um, quase que. É tanta loucura, tanta coisa cretina que ele vê que ele acaba entrando na dele. E acaba recebendo essas influências. Trabalhar ao lado de pessoas criativas. Vocês já entraram numa agência de criatividade forte? De propaganda, de criatividade? Bom, a gente, a gente fica assim, né? acende, porque é um ambiente propício. Estão buscando criações, inovações. Muito bonito, um ambiente bom. Então eu falei das quatro físicas, existem as espirituais, mas as espirituais, existem influências espirituais, mas as espirituais, elas atuam no nosso corpo superior, por exemplo, no mental abstrato, que a gente nem tem isso daí aberto, na intuição, que é superior também, e na percepção crítica, que a gente chama de atman. Mas como a gente não tem capacitação de perceber isso, então o que vem do espiritual vai se repercutir no mental, no astral, no vital e no físico, então entra pelos quatro anteriores. Vamos falar agora dos mecanismos e poderes ocultos das influências. Mecanismos e poderes que também podem ocorrer através de quatro grupos de influências: influências físicas, que causam desgaste, envelhecimento, estresse em todos nós. Então o que a gente tem que fazer? Trabalhar com a exposição. Então, se eu estou com uma, a exposição perto de uma fonte que me causa desgaste, fonte sonora, fonte visual, qualquer tipo de fonte, o que eu tenho que fazer? Isola, afasta, evita a exposição, evita o contato direto, procura não chegar muito próximo. Se é uma tela de computador, eu cria uma rotina de ir periodicamente no banheiro, dentro de um período, para não me afetar, para não ter problemas musculares também, essas doenças modernas. E isso vai acumulando se a gente e não tomar cuidado televisão. Existe radioatividade, existe. Existe energia estática, existe. Então eu não chego perto da televisão depois de desligar e chego pro moleque, pelo meu filho, não põe a mão na televisão quando eu desligo. Deixa ela acabar, porque ela se dissipa e vai. Então, por que que eu vou colocar a minha camisa e deixar meu filho encostado lá na televisão? Olha, deixa a televisão longe. Assiste televisão na horizontal, porque a radioatividade vai pro chão, não vem para mim. Agora eu ponho a televisão lá em cima, para todo mundo ver que eu tenho uma de 40 polegadas. Aí o que acontece? Ela vem em cima de mim. Assiste televisão na distância mais longe possível, desde que eu possa ler a legenda, aí não tem problema. Bom, no quarto você não pode ter. No quarto você não pode ter televisão. No quarto você não pode ter. Você pode ter televisão se você usa de dia. Se você for, for dormir, desliga a televisão e dorme, você vai ter um sono perturbado. Você vai ter problemas mais cedo ou mais tarde e você está tendo influência. Então a televisão no quarto é um conforto. É gostoso assistir novela abraçado com o namorado e com o marido, né? ou com o cachorro. Mas só que o que acontece? Existe essa influência. Existe a carga estática, existe a radioatividade e ela fica normalmente alta. Até então, isso é ruim. Agora, você pode assistir, mas entre você desligar a televisão, se você deixar um certo tempo, onde, onde não tem mais energia estática, e aquelas influências se dissiparam, com janela aberta, com porta aberta, tudo isso saiu, aí você vai dormir. Agora, o que, que é saudável? Não ter. Nem sempre o que é prático, nem sempre o que é interessante, nem sempre o que é gostoso é saudável. A gente está dizendo que é saudável. Agora, não, eu vou ficar com isso e que se dane. Então, fica com isso e paciência, né? Aconteça o que acontecer. Mas usar moderadamente, com cuidado, é possível, não precisa mudar. Casa, não precisa tirar a televisão de lá. É saber utilizar. Ou então, coloca uma tela escura e tem proteções também reflexivas que seguram. É, existem proteções de alumínio, existem proteções próprias que bloqueiam essa influência. Né? Mas só o fato de você não estar perto já ajuda, mas vai para o meio ambiente. Agora, se não tiver falha nenhuma, não tem perigo nenhum também. Só vai trazer sequelas visuais, porque você está usando um aparelho muito preciso para algo de pouca precisão. Bom, evitar as emanações, é o que eu falei para você, isolar, etc. Por exemplo, relógio. Então, relógio, eu não vou ficar, eu não vou dormir com o relógio, acordo com o relógio, vivo 24 horas com o relógio. Uso o relógio na hora que eu saio. Então, deixa lá na mesa. Então, se ele tiver radioatividade, eu uso o menos possível, né? Se eu tiver percepções que eu tenho reumatismo, o pessoal fica doente em casa, eu vou achar alguém que tenha essa capacidade de rabidômana para ver se tem algum fluxo de água lá. Se tiver, eu mudo a cama, mudo de quarto, o que era quarto vira biblioteca, o que era biblioteca vira, sei lá, eu, cada um se vira. Ou então dorme em pé, <laughs> que nem cavalo. Mas tem que sair da influência. Colocar a cama no sentido norte-sul é sempre favorável, porque as energias telúricas e as energias magnéticas da Terra vêm do norte e vão para o sul. Então isso equilibra, dá um sono reparador e nos ajuda. Mas às vezes eu estou no, no leste-oeste, então o que, que eu faço? Ou eu mudo minha cama para norte-sul, ou então tento o mais que possível ser norte-sul. Mas nem sempre é possível. Quando não é, paciência, mas quando é, vamos usar o que é favorável. Celular não se fica com o celular no corpo o tempo todo, não se fica com ele um monte de tempo na orelha. Então põe o celular do lado, põe na bolsa, deixa fora, que existe essa influência. A gente sabe que onde tem fumaça tem fogo. Existem muitas pesquisas, já proibiram em muitos países celular para criança. Então é sinal que tem efeito cerebral. Por que, que eu vou entrar nessa? Então eu vou tomar meu cuidado. Uso o celular, lógico. Eu não vou ficar cinco horas falando com a sogra aqui. E nem quatro falando com a namorada. Eu falo pouco no celular. Primeiro que eu vou gastar menos, segundo que eu vou me expor menos. Arma, se tiver arma, tira a arma, pô. ainda mais com as novas leis que colocaram. Tapete também, manda lavar o tapete, bota uma salmoura nele e usa. Pô. Pode ser persa, pode ser interessante, pode ser herança.